Nossa, velho. Fiquei triste agora, hein? Cara, eu sabia que ia ser no detalhe, velho. Eu sabia. Sabia que ia ser no detalhe. Nossa, mano. Foi muito perto, cara. Cara, tava fluindo Hey muito there, bem, velho. Jitsa. How's your endless toil treating you? Mr. Hypnos, do you maybe think that you could, you know, keep an eye on the procession line before Lord Hades, like you were supposed to? Oh, that's no problem. I can definitely do that. I'll just add it to the list. Good then. Glad we had the chance to chat. Now, maybe get some sleep or something. You look pretty beat. Fiquei triste agora, hein, mano. Caraca, velho, meu. Foi, meu, eu achei que ia dar pra finalizar ele com o golpe de Poseidon, velho. Mano, foi tipo. Era tipo desviar aquele ataque. Se eu tivesse reflexo da Athena, ia ter sido maravilhoso aquilo ali, velho. Era desviar aquele ataque, lança, puxou, matou, velho. Era isso. Aí esse arqueiro não morreu no especial, velho. Quis focar o pai dele pra achar, achei que matava, né? He is a god, but he is just a god. If you'll forgive my bit of treason there. Just a god. Caraca, velho. Ele nem tá aqui. Tá lá me esperando o corno. Hey, what's that you're drinking, Meg? Anything good? Whatever it is, it's weak. Enough to be mistaken for your blood. Seria a encarnação do sono porque ele não tá dormindo. É porque. Não, talvez ele esteja dormindo de olho aberto, igual um peixe. Nossa, mano, fiquei triste, hein? Fiquei bem triste. Pera aí, amigo, já vai deitar já. O que temos aqui de novo? Sangue fervente. Causa dano de ataque e ataque especial extra a inimigos com um negocinho do tiro fincado neles, 10% por nível. Aumenta o suprimento de negocinho para seu tiro, mais um por nível. Nossa, é meio bosta esse talento novo, hein? Esperando mais. Cara, acho que eu vou juntar 500 pro desafio à morte, porque, meu, se eu tivesse dois desafios à morte, a gente ganhava aquela ali, velho. Eu acho que desses aqui, a única coisa que eu preciso é desafio à morte, pra ganhar mais uma carga. Eu não preciso de mais nada disso aqui. It is the dead of night, or the approximation of it in the realm of Hades. Prince of the underworld, Zagreus, rises from a fitful slumber, with much mischief on his mind. Mischief? Me? I was just going to have a little look through Father's stuff. All is quiet at this time. Ever-dreaming Hypnos put a spell upon the house, as willful Zagreus had asked of him. All are fast asleep, save for the prince. It is exactly as he planned. Lower your voice, old man. I'm trying to be sneaky here. Ué. He ventures toward the stately throne of his lord father, half expecting to be caught, but ill expecting what he is about to find. I said, shut up, old man. He does not know exactly what he seeks. Que tá acontecendo, meu? That something always has felt off to him, that he does not belong. Who is he, really? Lord Hades never would indulge such questions. So Prince Zagreus would find out for himself. I'm not listening. He rifles through his lord father's possessions. There is not much of any import there. Ledgers and administrative parchment work. Correspondence from Olympus which he had ignored. No trace of any reference to his son. Opa. But then, there is the note. Written finally in a hand and voice the likes of which the prince had never seen or heard. Hades, I can no longer tolerate my life here. Ah, Persephone. So I'm leaving, even if it kills me. I won't be returning to Olympus. If there is a place where I belong in this world, it must be somewhere between heaven and hell. Perhaps it's on the coast and has a little garden. Take care of Cerberus.
I shall miss him. Oh. Persephone. Thus did Prince of the Underworld Zagreus absorb the contents of this hidden letter. Hey, ela que é a mãe dele, não é aquela Nyx. The fuck? His mother's hand. My mother's hand? Wait, what? You're saying this Persephone, that she's my mother? Então, Nyx não é sua mãe, meu querido. My father always said that Nyx was that liar. He lied to me. They both did. All my life. Thus did the prince discover, inadvertently, the well-kept truth about his lineage. Entirely by chance, this did occur. Persephone, the one-time queen of all the underworld. Where had she gone? And why? Engulfed by newfound questions and his rage, the prince decided to confront his lord and master. You, why? Bora, é a mestre do sono, né? You're Nyx. You're not my mother. All this time, you and my father, you lied to me. Oh, my dear child. So now you know. But only half the truth. I can explain the rest. So, please. It never was my wish to hurt you. Por favor, explica o resto. I wonder, will you even remember me? Cadê? Tá aqui a Nyx. E aí, Fritz? Morremos faltando um teco, um pixel da vida do cara lá, velho. Um pixel. Se tivesse mais um negócio de desafiar a morte, a gente tinha arregaçado. Excelente. 25 contos, com isso pra subir de nível. É óbvio que é, né? Não tem como. Não tem como ter outro depois dele. Cara, esse que de reduzir o dano é muito bom. Fora tomar o dano por trás, que a gente toma bastante porrada, mas eu vou com essa aqui ainda porque se a gente tomar menos dano, a gente fica de boa. Hey Skelly, you look like you know your way around Tartarus. Found some of this ancient Titan blood out there and I was looking to score some more. Ah, you come to the right place regarding that there, pal. It's your mean weapons back there that can find this stuff. Once you get all the way through Tartarus with one, that's all the blood you're gonna get. For the time being, anyhow. How am I supposed to keep track of which weapons I've earned these with, then? I don't know. There's always the invention of writing stuff down. You'll figure something out. Let's see what's in here. Coronacht, the Heartseeker. Let's deal some death. What'd you get? A lance continua sendo a melhor arma. Vou de lance. Ó, vou tentar mais uma run. E é isso. Mais uma run tentando aí agora, né, velho? Family. Death is your only family. Death and I. As bens que liberou do espelho lá não servem pra nada. Então eu tô juntando. Pra pegar dois desafios à morte. Quem é você? Last time I felt a chill like this was on the surface. But who? Well, one way to find out. Then in the name of Hades, Olympus, I accept this message. I understand. Cara, Demeter, mano. Deus completamente abandonada. Quite honestly, I fail to see why. But I'll aid your plight, why not? For I can offer plenty of assistance. And you soon shall grow fond of it, I think. Seu ataque mais forte inflige frio. Durante 8 segundos a vítima fica 4% mais lenta. Mais forte inflige frio. Seu arco gera uma ventania congelante que inflige frio à sua frente. Cara, eu acho que eu vou juntar pra... Não vou pegar esse aqui.
Vou pegar esse daqui, se bem que eu depois quero pegar o da Athena. Pega no ataque normal. Que eu quero investir o da Athena e o negócio do Ares. Aí é sucesso. Ih, Fish, não precisa liberar mais coisa, eu só preciso da lança, velho. Preciso da lança e um bom RNG, velho. E eu acabo o jogo. E é isso. Não tô platinando o bagulho, velho, relaxa. Aí, já vai vir aqui agora a base da lança sinistra lá. Ué, não tem como trocar o ataque especial que eu ganho do Deus? É sempre Poseidon, a barrinha ali de baixo? Quer dizer, nem tem mais a barrinha ali embaixo. Aí é foda. O que aconteceu com a barra ali de baixo? Aí já trollou o jogo, ó. Já peguei um RNG ruim. Seu ataque tem maior alcance. Não quero substituir. Segure ataque para atacar rapidamente, mas não consegue usar ataque giratório. Bom, estocada longa. Não vou naquele caos ali, vamos aqui. Tentar pegar aquele bagulho da fraqueza de novo. Fraqueza ou o de Ares lá de causar dano, eu já aceito. Você tá sentindo friozinho, você tá com o mamilo pra fora aí, Dioniso. Tem que atender certas condições. Sofra menos dano enquanto estiver com 40% de vida ou menos. Isso aqui é bom, hein? O que pode acontecer? Chave ou negócio de bênção? Acho que vou pegar a bênção. De bênção não, né? De oferenda. E aí, mano, desvia, hein? Pô, mas tava indo mal bem na luta contra o Hades, velho. Fiquei triste que eu morri. Tava indo muito bem na luta contra ele, velho. Armadilhas causam 500% de dano a inimigos, tá porra, velho. Demeter de novo. A chave pra desbloquear a arma, velho. Eu não preciso desbloquear a arma. Eu já tenho a arma que eu quero usar, velho. Eu não preciso de arma. Relaxa, mas eu não quero platinar o jogo, velho. Acho que vou na Demeter, mano. Melhor essa bênção aqui. Tem lá o negócio de liberar o negócio também do espelho, mas eu vou juntar pra pegar o negócio de voltar a vida duas vezes. Já tô quase lá. Vamos lá, Demeter. Agora você quer aparecer em todas, hein? Aplicar 10 acúmulos de frio cria uma explosão de gelo removendo o efeito. Olha aí. Dano em área da explosão. É, isso aqui é maravilhoso. Só bora. Artemis apareceu de novo aí. Vamos lá, Artemis. Tô com uma ideia. Preciso do martelinho de 7 inimigos ou mais, é. Quer dizer, 7 inimigos, não é mais. Pode parar de pegar cover no negócio aí, por favor?
Nossa, dando pra caralho, velho. Explosão de gelo. Isso combado com fraqueza ia ser uma maravilha. Câmeras, é câmaras, minha filha. Também confundo, mas é câmaras. Seu ataque especial mais forte, chance de causar dano crítico. Qualquer dano que você causa tem chance de ser crítico, a chance é baixa. É que esse aqui, ele vai roubar um negócio de fraqueza que eu quero pegar, ou o negócio do Ares, se é que eu vou pegar eles, né? Que tem que aparecer. O de aumentar a chance de dar chance de crítico ali, direto, é muito bom. Mas é que é 20% de chance de dar crítico, né, velho? Se eu não pegar o negócio do Ares ou da Afrodite. Aí a gente ferra. Mas, pô, qualquer dano, acho que... eu vou de qualquer dano. A chance é baixa, mas a gente ataca tantas vezes que vai acertar alguma hora, velho. Of calm and respite, whilst perhaps unimaginable in the underworld, occasionally is to be found, in fact. Not a moment too soon. Oh, não tem dinheiro pro Caronte, então vamos assim pra pegar o cristal que eu preciso pro negócio, né? Que eu preciso de 500. Oh, God. How foolhardy of you. Ah, fica de boa aí, Hades, que você quase morreu lá, mano. Você chamou ajuda, né, velho? Nem o Hades luta sozinho nesse jogo. Mas eu tô me adaptando a build, pô. Eu mudo direto o que eu tô fazendo. Eu só quero pegar algumas coisas específicas. Se vier, ótimo. Se não vier, paciência. A gente tenta viver sem. Mas não é, ah, não veio esse aqui, então não vou pegar. Eu só tô pensando, se aparecer, eu não vou ter espaço, então vou pegar outra coisa. Normal, pô. Vida extra, vamos lá. Chavinha, vamos lá. Chave de Lucho. Mas o de crítico é bom também, velho. Crítico em qualquer ataque que eu dou, não só nesse ataque inicial. Por isso que eu não peguei outro pra trocar. Porque nem vou precisar substituir, eu tenho um negócio bom também. Relaxa, velho. Tá tudo bem planejado aqui, velho. Tudo bem planejado. Quem tá jogando coisa ainda? Putz, esses vasos do caralho. Time to collect. Vida extra. Você vai depois, Caronte, relaxa. Aqui agora é a fúria já. Vamos lá. Olá, minha filha. Listen to me, Zagreus. Your mother is long gone. You're never getting out of here, and even if you did, what hope could you possibly have in finding her up in the world out there? I've hope enough. Not that it's any of your business anymore. Ooh. Your family is here, and so is your responsibility. You're running from yourself. Though, I can slow you down a bit, I think. É bom que a fúria dela, o negócio do gelo aparece embaixo dela pra mim, né? Senão eu não ia saber quando ela tá afetada. Aqui vai ser melhor usar gelo. Vai dar mais dano. Eu tô com ataque aumentado mesmo, então.
Ah, caralho. Absurd. Tá aqui os emojis. Os emojis, esse gelo aí é muito bom também, velho. Acho que é a melhor benção que eu já peguei de ataque normal, velho. Que eu gostei. Muito bom esse dano de explosão aí, velho. Gloob Gloob. Ué, Gloob Gloob primeiro. Será que tem que melhorar os artefatos de cada deus pra deixar você ganhar as bênçãos deles? Porque eu queria lá o negócio do Poseidon de novo, né? Mas. De qualquer um, na verdade. Ajuda pra caramba ficar imune no tempo. Recebo um item aleatório que eu ofereci pelo Poço do Caronte. Ataque especial causa mais dano. Olha isso aqui. Esse item aleatório do Caronte aí, acho que. Vamos jogar mais RNG no RNG, né, velho? Preciso do martelo, velho. Aparecer martelo, a gente tem que ir nele. Só tem essa opção aqui, então vamos lá, pegar a moeda. É outra coisa? Ué, mas falou ali que tem aleatório no Caronte, velho. Vacilando, querendo fazer show-off de combo. Ah, como que acertou? Tava longe dessa bomba aí, mano. Tá aí, agora a nossa braçadeira de mirmidão tá no máximo, hein. Vamos lá no Hermes. Ai, caralho. Conseguiu o martelo com a RNG, será? Salve, salve, Hermes. Quero ver se entra. Não, não, esse aqui não. Ataque mais rápido. Só um momento mais rápido, por favor. Isso aqui é muito útil. Disputa de deuses. Pra gente ganhar duas bênçãos. A gente tá no começo ainda, né, velho? Ganhar duas bênçãos. Ajudaria, mas tô com 300 pra gastar, velho. E aqui pode vir martelo, então. Fora que ali é muito arriscado também. O que eu puder evitar pra não gastar meu revive já tá ótimo. Sem martelo aqui. Tem a benção do Poseidon, no entanto. Bom, vida máxima, extremamente útil. E vamos de benção de Poseidon. Ataque especial causa mais dano e empurra inimigos. Tá, por enquanto eu vou com isso aqui. Não tem nada melhor. Hey, Charon, I'm an asphodel now, aren't I? I'd always heard this was some flower-covered meadow-type place, not such a terrifying hellscape. Couldn't agree more, mate. É, o Charon sempre sabe nas palavras e preciso, velho. Caralho, velho, quanta bolinha tá saindo ali. Ia! Ah, pô, gente, calma, no combo aí. Caralho, parceiro, gente, calma. Vamos segurar a emoção aí. Que tal a gente segurar a emoção? Puta que pariu, vocês não seguram a emoção, né, velho?
witchcraft. What can you do? Feito crítico causa ainda mais dano. Seu ataque rápido causa mais dano. Não, põe esse aqui. Aumentar o dano do crítico, vambora. Aí vem Hermes aqui de novo. Nossa, que pulo, hein? É, a benção acho que eu vou entregar pro Hermes aqui. Será que ele vai estar aqui mesmo? Tá aí, ó. Accept this gift as a small token of my appreciation. Thank you for always keeping me on my toes. Oh, mighty keen of you to leave a tip there, boss. And I have a tip for you. Don't be slow. Maybe this will help with that. Lord Hermes, I'm in your debt. Ba-ba-ba. In the name of Hades. Temos aqui agora. Depois se arrancar, se torna resistente, se move o serviço mais rápido. Não, segura e tira para disparar em sessão rápida. Tá, esse aqui, vamos com esse aqui, vai. Hipercorrida. Mil combos aí. Ó, turru, turru. Rapidinho. Dionísio, um negócio para aprimoramento de alguma skill. Eu vou no aprimoramento de skill. Tentar melhorar de crítico da Artemis, velho. Já que eu não peguei a de 7 vezes ou mais 7 inimigos lá. Preciso aumentar o dano com crítico. Se der crítico com esse gelo ainda aí, velho. Nossa, tem que me acostumar com essa velocidade, velho. Causa mais dano por inimigos. Depois que vai aumentar 28% do dano, velho. Ataque especial. Vida extra ou loja do Caron. Já tô com 50 de vida, né? Seria bom a gente dar uma passadinha aqui mesmo, velho. É, Caronte, você não está me dando vida dessa vez, hein? Fiquei triste agora, mano. Be thankful that the rivers to your realm have not yet frozen over, Zagreus. Suas bênçãos se tornam comum e ganham raridade a cada 3 encontros. Que? Aí é bosta, né, velho? Tipo, todas elas vão voltar pra parte inicial e depois todas elas ganham uma raridade a cada 3 encontros. É isso que eu entendi, né? Tipo, só vai baixar uma vez.
Então compensa, vamos lá. Então compensa de boa. Poxa, mudou nada nela. É, mudou esse skill aí que ela não tinha. Ele tomou um buff, mano. Aí não pode, né, produção? Olha, tô até invocando bichinho agora, além dos outros, velho. Aí é foda. Ou é você que tá invocando? Eu já matei todos. Nossa, como é que eu desviei? Não sei. Saudade da minha lança ricocheteando em todo mundo nessa parte. Era tão mais fácil. Isso, velho. Caralho, velho. A ilha tá muito bufada agora. Você tá doido. Quase foi meu negócio aqui de vida. Preciso de cura urgentemente. Restaura a vida, por favor. É só pra isso que tem dinheiro mesmo. Cara, essa hidra aí foi foda, velho. Pô, aí não é justo, ele não pode evoluir, só eu posso evoluir. Ele não tá fazendo grind, eu que tô. Mano, não vou perder vida pra ele nesse caos não, foda-se. Vamos lá aumentar a vida máxima, ok. Ajuda bastante, velho. Eu tava com 200 de vida quando a gente foi no Hades. Fora, véio. Martelo, por favor, martelo, por favor, martelo. Nunca te pedi nada. Regenerating.
Agora vem martelinho massa, show. Que eu quero. Confia. Confia que ele vem, velho. Alcance do arranque de... É, três vezes, mas perder arranque é foda. Porque o arranque precisa muito no, nos outros boss lá. Segura ataque especial para até 2% de dano base. O alcance mínimo é reduzido. Eu não vou segurar ataque, não compensa. Esse aqui de perder arranque é uma bosta. Substituir um disparo também é uma bosta. Pois é, vai ser um disparo em área, né? Depois eu vendo esse aqui, provavelmente. É, sei lá. Olha como é que é esse aí. Bom, mais vida extra, tá até eu pegar 200, pelo menos. Carro suicida é novo, hein? Tá. Cadê a porta? Artemis. Com boss ou aprimorar skill? Acho que eu vou na Artemis, velho. You bested the champion himself, which means that I have little hope of vanquishing you here. Ah, não fica triste não. Pô, agora fodeu porque virou a câmera, né? Eu tô acostumado a enfrentar ele assim. Quer dizer, assim pra vocês, né? Assim a câmera da tela dele. Agora mudou pra cá. Aí eu vou ficar todo bugado. You don't have to do this. Theseus is a highly questionable influence on you. I see you playing, short one. I too was born of darkness. I chose the path of light. Even in death, it was not too late. Not even for a monster such as I. I trust your deaths would likewise be enlightening. Como é que eu vou te deixar lento, né, Minotauro? O frio. A Demeter ajudou pra caralho nessa run aqui. Enquanto eu fico rapidinho por causa do Hermes. Ah, velho. Todo ficou puto. E aí, Helen, boa noite, beleza? Que isso, bateu pra trás, velho. O touro tá roubando pra caralho, hein.
Olha, bateu pra trás de novo, mano. Que corno. Caralho! Touro ladrão! Isso, pede arrego. Cara, mano, é quase um hack and slash, praticamente. É praticamente um hack and slash, só que você repete várias vezes as mesmas coisas que você fica mesmo morrer, né? Que é o roguelike. É bem legal, cara. Se você gosta de mitologia grega. Ah, o que mais tem aqui, Artemis? Depois que você utiliza o tiro. Não. Seus efeitos críticos causam mais dano ainda contra a armadura. Esse aqui é útil, hein? Que ataque rápido no uso, quebra couraça. É. É o que eu vou usar desse aqui. Nossa, velho. Caralho. Nem vi a estátua no cantinho aqui, velho. Quem tá atirando em mim? Seu Hades está procurando o Hades, tem umas armaduras do Zodíaco no meio. É, então, você viu? Os cavaleiros de ouro estão aqui me atrapalhando. É, a gente é o filho do Hades. Tá, mais uma vida máxima, a gente pega 200. Então vamos lá, é a última vida máxima que eu preciso pegar aqui. Opa! Ainda bem que eu construí mesmo essa fonte aqui, velho. Veio a calhar. Artemis de novo, vou melhorar alguma coisa. Pô, velho, Artemis todas as vezes, né? Vamos na Artemis de novo. Tá fugindo do inferno, velho. Quer fugir do inferno. Não tem nada pra fazer, é um saco. Não tem internet no inferno. Pô, a carruagem puta atrás de mim. Acho que deu duas coisas que eu fiz nessa carruagem, eu nem consegui atacar, velho. Vou ficar parada. Agora ela tá mostrando que veio. Primeiro a gente mata rapidinho que não volta, né? Eu acho que foi, velho. Não tenho certeza se ganhou. O jogo pega as coisas da última vez e deixa como última prioridade para a próxima run. Aparentemente é bem isso mesmo. Que olha. Posso causar crítico ao inimigo, o inimigo próximo é marcado. Isso aqui é bom, hein? Isso aqui é muito bom. Contestação ou Deméter? Deméter, minha amiguinha, camarada, vamos lá. Contestação dos deuses é o caralho, velho. Mano, porque eu só queria ganhar a benção dos caras de novo ali, né? Que eu não ganhei mais, velho. De poder chamar eles quando eu encher a barrinha. Não peguei mais de ninguém. Era pra ter zerado o jogo naquela última run, velho. Bom, agora eu vou ter que descobrir como é que eu libero o negócio. Olha aí, a marca do caçador, fica marcado mesmo, aí sim, velho.
Cara, é muito legal, velho. Sério, eu não sou muito de jogar roguelike. Esse aqui é o primeiro que eu tô jogando pra valer, mas, meu, muito divertido, velho. Sério. Muito divertido. Eu nem ligo de morrer. É tipo Dark Souls, fica puto que você morre, mas aqui não, você morre e você fala, ah, ok, é, não tem problema não, mano. Eu quase zerei por causa disso aqui no boss final, na última hora que eu fiz, que foi quase agora. Seu rank gera uma ventania congelante que aflige frio. Quaisquer efeitos de cura são mais potentes, recupere 104 de vida agora. Eu queria ver minha vida agora, né, porque meu personagem tá bem em cima. Bom, se são 30% mais potentes e eu tenho aquele negócio de curar 3 por negócio, eu vou curar 4 talvez? Quando eu passar? Não, se morrer você volta do primeiro andar. E aí você permanece com os buffs que você pegou, tipo, esse aqui não. Mas tem uns buffs permanentes que você compra lá na sua casa. Esses você leva pra todas as runs que você morre. Esse aqui é só na run, esse que eu tô pegando aqui agora, é só na run atual. Cara, vou pegar esse aqui, que é o melhor que tem. Os outros é pra bufar tiro e não gostei muito não. Mano, Artemis de novo, cara. O que a Artemis tá fazendo, cara? Ela tá... É, vamos na Artemis de novo, porra, velho. Artemis toda hora quer conversar comigo, velho. Olha lá. Pois não, Artemis. Seu chamado tira uma flecha perseguidora com 35% de chance crítico. Ah, ajuda de Artemis aí, ó. Dano da flecha 100, bônus da barra cheia, flechas atiradas 10. Fogo de assistência, depois você atira o tiro. Não. É esse aqui, vamos ter a ajuda de Artemis agora. Agora sim! Agora sim! Temos a ajuda de algum deus. Só bora. Eu dei sorte, né? Sorte é meu sobrenome, né, velho? Nossa, batendo esses dois sem a lança quicando neles agora vai ser difícil, né? Speak for yourself, Asterius. I for one know only pure contempt for this foul demon and his underhanded fighting style. A style we shall easily dismantle now. Ah, chamou meu estilo de luta desonesto. Ele vem lutar comigo 2x1 e chama o meu estilo de luta de desonesto. Esse é o herói de vocês? Da puta. Teseu, eu te odeio com todas as forças do meu ser. Concentrado aqui que essa luta é foda, véio. Enquanto o Minotauro tiver vivo, pelo menos. Ah, velho. Como? Impossível! Eu vou juntar todas as lanças, velho. Vamos lá. Lança na flecha, né, que ela vai ameaçar. Atravessou o mapa pulando, velho. Deu nada de dano, velho. Puta bem ajuda a bosta do caralho, hein, Artemis? Deu nada de dano, parceiro. Nossa, tomei dano pra caralho.
Que ajuda mais bosta, mano. Ah, o cara bloqueia a ajuda dos deuses, né, velho? Que merda de ajuda. Nossa, vai que demora que é lutar com esse outro negócio lá. É, já gastei esse negócio aqui, que bosta. Esse aqui já não compensou, hein. Isso aqui tinha que ser guardado pro Hades, velho. Até o cara ganhou aqui um bônus novo agora. É o mestre do parry, velho. O famoso parry god, o Teseu. Nossa. Nossa, velho. Dá tempo de dar o dash, cara. Caralho, nem com a rapidez de Hermes, velho. Tá doido, cara. Vou morrer de novo, velho. Ah, velho, aí você tá troll, né? Você me prende no cantinho ali. Filha da puta! Aí. Caralho, velho. Mano, vai tomando cu essa luta, velho. Essa luta é mais difícil que o Hades, velho. Com a lança quicando é muito mais fácil aqui. Cara, que ódio, mano. Que ódio. Não, esse TZ é um pau no cu do caralho, velho. Nossa, fica de boa aí que você quase morreu, viu, Hades? Eu entendo que você criou quite a stir within Elysium. In all-out brawl within eternal paradise. You call that paradise? It's just a bunch of shades bored out of their former skulls, itching for a chance to feel alive again. What would you know of it? The greatest mortals have their every need fulfilled within that place. Dread to hear what they shall say of all of this. You'll find out soon enough. O que tem de novo aí? Contém tesouro infernal. Baú de tesouro vale mais quando mais rápido você mata os inimigos que os protegem. Eu preciso dessa câmera da fonte, velho. Dá pra trocar pra comprar joias pra alguma coisa aqui? E depois, todos os 7 desses wretches tentaram cortar para o front da linha de processão. Você acredita na nerve? Como se eles tivessem uma audiência dessa forma. What a bunch of dummies! What were they even thinking, cutting the line? I mean, in front of you? Let's just say if they still have any complaints for our Lord Hades, they'll be waiting for a long, long time before they get the chance to bring them up. Ladies' night, I guess. Or day. I don't know. The lounging area within the House of Hades is a dismal place to be, in spite of its intended purpose to enliven the house's grim inhabitants. Ô meu amiguinho, você vende cristal aí? Você não vende cristal, né? Tá foda. Nix, sometimes I get the impression the Olympians look down on those of us born of the underworld. Is that my imagination or what do you make of it? The gods of Mount Olympus tend to think themselves above us, child. Eu sou seu filho, velho. A gente já estabeleceu isso. He alone was relegated to this realm and grew resentful of his relatives on high. I can't imagine him otherwise. É, eu falei que eu não sou filho. Tá, agora a gente pode pegar aqui o famoso desafiar a morte duas vezes agora, velho. Se ainda é surmão, vou ter que tentar mais uma, porque eu fiquei puto com esse cara. Vou tentar a última, agora a última de verdade, hein. Porra, é essa, mano? Parece uma garra agora. Mas não, superará a lança, não adianta. Qual que é a da Artemis?
Não, esse aqui é do Hermes. Ganhei 1% de velocidade de movimento e chance de esquiva cada vez que finalizar rapidamente um encontro. É útil, hein? Mano. Só que a gente reduziu o dano, velho. Pô, é muito boa também, velho. Não, vou de reduzir o dano. Reduzir o dano é MVP, velho. Mas já você, Artemis. Hey, that's the Eternal Spear of Aratha, isn't it? Your father used to use that, didn't he? A bit ornate for hunting, but a spear is a spear. Sim, a lança é uma lança, melhor arma. Pô, eu queria que você me desse o negócio do crítico de novo, né? Mas tudo bem. Ataque rápido causa mais dano. Tá, vamos pegar esse ataque rápido. Tartar lembra mostar do nome. Sim, tem molho tartar também que pode te lembrar. Acho que é de molho de carne, se não me engano. Pelas costas, tô batendo numa mão, como é que eu dou dano pelas costas? Artemis de novo, não, eu vou aumentar a vida máxima. Artemis, dá uma segurada aí que você tá aparecendo muito já, velho. Eu quero roubar o protagonismo de todos os outros deuses. É até bom que eu não zerei rápido, né, véio? Porque aí o jogo compensa mais ainda o preço. Assim, não é caro o jogo, tá? Não entendi errado. Mas é que se eu zerar muito rápido, eu não sei se eu gostaria de rejogar, tá ligado? Então é bom que eu morra mais um pouquinho pra valer a pena mais um pouquinho a diversão, porque senão eu zerei em duas lives, né, véio? Sim, ele quer fugir do inferno. Tem que precisar causar mais dano. Esse crit cura 19 é meio inútil agora. Se eu passar dois encontros sem tomar dano, a gente já cura. Vou pegar esse aqui. Carne seca de quimera. Opa, martelinho, hein? Vamos lá. Martelinho, eu não peguei nenhuma vez o negócio na última run, hein? Por favor, me ajuda nessa. Me ajuda nessa aí que vai ficar show, mano. Pô, eu dei dash, mano. Dei dash, jogo. Tem que especial causa mais dano. Tá, esse aqui já é bom também. A lança sanguinária. Artemis com boss, vamos na Artemis. Quem é. Mano. Que porra é essa aqui, mano? Jogando contra o Flash é foda, né, mano? Vai aparecer dois desse aqui depois. Ah não, ok. Ataque especial mais forte? Não. Dispara certeiro. Se eu tiro caçar seus inimigos. Não. Ajuda de Artemis, poxa, essa ajuda de Artemis eu achei uma merda inacreditável, velho. Mas, pô, é melhor do que não ter nada, né? Então. The most violent wretches of Tartarus are sealed away even from other condemned souls. They're only visitors, those fool enough to attempt escape.
Let's do this again sometime. Vou levar isso aqui, que eu preciso das joias. Eu vou ter que enfrentar a fúria sem nenhum bônus decente no meu ataque normal ou especial, é foda, hein? Aí vai ser complicado já o primeiro boss. Eu tô com esse bônus de crítico, né? Ah, velho, que isso, o bicho me segurou, velho. Nem sabia que ele fazia isso. Eu vou ficar voltando a jogar a lança porque é mais seguro. Pegar a bênção. Muitas armadilhas, hein? Vida máxima. É, quanto é caveira, velho. Ah, porra. Chave. Aí, o que der pra evitar da gente perder a nossa sobrevida, rapaz? Nós evitaremos. Você pode parar de estar me perseguindo? Obrigado. Acho que a fúria te... né? Tá atingindo a outra fase. Ah. Vai ganhar skill nova também. Aí é foda. Você acha que você aprendeu o padrão do boss? Você fala, pô, da hora. Aí vai e muda tudo. Ah, mas como assim você me segurou? Não tá vindo nenhuma benção, então vamos na loja do Caron, tipo. Zeus, vamos lá, Zeus. O ataque especial faz com que um raio caia e acerte inimigos próximos. Seu tiro, seu papapá. Seu ataque emite raios que punem entre inimigos quando você causa dano em um. É, esse aqui só acerta. Tá, vai o Floreio do Trovão, meu. É o que tem. Good to see you out here, mate. Looks as though you've got some fine wares up for sale, don't you? Caron, sempre um poeta, né, velho? Prazer ouvir tamanha pessoa falar. É, o Dark Souls é bom isso aí, que você... O boss é o mesmo, velho. Se você errar é porque você não aprendeu o padrão dele. Mas quando muda é foda, velho. Acho que só tem um boss do Dark Souls que não segue esse negócio de padrão. Que é um boss que ele faz o clone do último jogador que enfrentou ele. Aí depende da build do cara, né? Nossa, minha lança não tá dando nada de dano, velho. Não tô dando pra dano assim, vai. O raio de Zeus aqui tá...
Aí. Nossa, aí eu tomei uns dois dano ali que não era pra ter tomado, velho. Boa, filha, mas também. Ah, velho, tomei. Ah, tomei muito dano agora. Porra, soltou o círculo no pior lugar do mundo, mano. É, não mudou nada dela ainda. Yes. Dela não mudou nada, né? A história deve ser do ao entrar numa câmera. Uma câmera não, câmera, cara, então nós falando errado. Vamos pegar isso aqui, véi. Quando a gente chegar lá na. Pera, eu peguei o certo, né? Que era do Caronte, pra gente ver como é que funciona isso aí, porque eu não peguei ele ainda. O item aleatório do Caronte. Pode derrotar mais uma vez com a lança? Pô, mas aí toda a Hydra já mudou com o padrão dela e eu derrotei a mesma quantidade? Eu acho. Moedinha. Queria ver como é que era o ataque especial de Zeus, velho. De quando você. Sempre tô tentando bater nesse cara, velho. Perdendo vida desnecessária. Opa! Imagina cair uns raios muito loucos. Eu gostei desse lugar aqui, hein? Dropando vida? O que, que é isso, velho? Parece um fumante aqui. Ok. Eita caralho. O controle não ajuda me andando sozinho. Eu quero ir no Air, se você me dá um negócio de eu andar mais rápido, velho. Não do Dash, eu já andar mais rápido mesmo. Tem maior chance de pegar o ataque dos Zeus, você vai ter que levar o escudo até ele. Que arma? Escudo? Aí não, escudo. Zeus nem usa escudo, que porra é essa? Que escudo você tá falando? Conversa de mamão é muito boa. Segura o tiro, depois olha o chamado, ganha chance de esquiva e velocidade de movimento. É que é o chamado do Hermes. E aí, esse chamado do Hermes não tá falando que substituiu o da Artemis. É possível ter dois chamados? Que se não é possível ter dois chamados, tinha que falar que substitui, né? Não é chamado? Chance de esquiva e velocidade de movimento por 10 segundos. Ah, então compensa, pô. Vou pra caralho isso aqui. Momento de desespero, porra. Só bora. Eu achei que ele liberava outro chamado dele. Vamos na Athena. Athena, por favor, aquele dash de reflect. Por favor, Athena.
Vamos lá, Athena, por favor, hein? Aí você, por favor, Athena, manda aquele seu campeão tomar no cu. E para de ajudar ele, cara. Você tem que me ajudar. Resista a dano de ataques inimigos. Tá, esse aqui é bom também. Então vamos pra lá. Pele de bronze. Cara, tem a redução do meu artefato mais a redução da Athena. Já ajuda. Afrodite, aumentar vida, aumentar vida. Tô só com 100 ainda. Tem que chegar em 200, velho. Pera aí, coçar o olho. Ponto de exclamação. O que era o ponto de exclamação que a gente foi? Eu não lembro. A gente foi uma vez, alguém lembra o que era, velho? Ponto de exclamação que a gente tinha ido? Ah, é a loja da mulher lá, pode crer, pode crer, pode crer, pode crer. Eu lembrei, lembrei. É a mulher que deixa você pegar um negócio de graça. Firmeza ela, vamos lá. Pessoal, mas é gente boa desse lugar, velho. Todo mundo querendo me fuder. Asphodel reverberates the golden sounding voice of Lorne Eurydice, who once attempted to escape the underworld and failed utterly, much like Prince Zacharias. You watch yourself, old man. Posso presentear ela. Take care of yourself out there. All right, your royal majesty? É, então. É, agora não dá. Eu pensei em dar oferenda depois, agora. Agora já foi. Até 2 bênçãos aleatórias são melhores para a próxima raridade. 4 bênçãos aleatórias ganham mais 1. Eu tenho 4 bênçãos. As próximas 3 bênçãos que você encontrar tem a raridade melhorada. Eu vou pegar de melhorar a raridade de novo, que é muito bom. That's good. Pô, aí digamos que ficou chatão, velho, na nova versão dela. Ela tá jogando esses discos aí também, velho, é muito mais difícil de desviar, velho. Nossa. O cara calculou o dash que eu ia dar e jogou lá, velho. Maldito. Como que eu vou saber que você tá atirando negócio, caralho? Athena, vou te dar mais uma chance, hein. Eu quero, Athena, aquela bênção do escudo. Seu ataque mais forte pode refletir? Não. Seu ataque especial mais forte pode refletir? Interessante. Só que vai substituir o Flor do Trovão. Posso sofrer dano, causa dano ao inimigo à sua volta e brevemente reflete. É, eu prefiro ficar com o dono do Floreio do Trovão, mano. Porque eu já não tô com muito, muito dano no negócio, então... Vou pegar esse aqui de refletir quando a gente tomar dano. Agora é a Hydra. Vamos lá. De novo! Mudou o chifre dela, hein? Nossa, que... Ah, não, mano. Ela já ganhou mais skill de novo, velho.
Foi mole. Vai sair bicho aqui. Olha aí as suas amiguinhas. Não vou nem preocupar com esses ovinhos aí, Fê, porque não dá. Mudou o padrão pra caralho, velho. Tá raio chato da desgraça. É, esse boss tá chato, velho. Isso, exatamente, pai. Tô indo lá. Receba 13 de vida, tesouro de Gaia, brasão de Nêmesis. Vamos pegar esse daqui. Esse daqui ajuda bastante. Eu acho que 6 deve chegar no Minotauro, talvez. Porque aí toda vez que a gente puxa a lança de volta é um ataque pelas costas, então. Dá pra combar bacana. E já vem o dano do Florido Trovão também. Agora vai, hein, time. Vamos lá, velho. Agora vai. Será que dá pra evitar o Minotauro no primeiro combate? Só pegar o que só tem os dois. Aí é foda. Então ele é boss. Ele é boss, mas não é boss. Esqueci de você, amigão. Aê! Caralho, isso aqui também é maravilhoso, hein, velho? Mas boss não tem armadura, então. Extra pointy. Essa é a run, meus amigos. Vamos pegar a vida. Essa é a run, hein? Essa é a run. Confia. Olha isso aqui, mano. Isso que é dano, caralho. Limpa muito mais rápido. Olha que belezinha. Já limpa tudo, mano. Aquele desafio do cérebro sem esse negócio aqui, velho, de quicar o ataque. Você tá doido. Benção de Hermes, bora. Aquelas salinhas apertadas lá, cheia de inimigo.
Quieto fogo aí, status. Tô só passando, velho. Capitão América dos bichos que é foda, né? Relaxa, cara, eu pego quando eu chegar nas suas costas o ataque. Pode bloquear à vontade. Tem que dar oferenda, né? Sempre esqueço de dar oferenda. Jogando no modo loucura. Seu ataque mais rápido, pode arrancar duas em seguida. Depois de receber dano. Tá, esse aqui é bom. E aí, Meg, boa noite, tudo bem? Mas eu sempre usei óculos, pô. E agora? Eu não tenho. Não, eu tô já com o negócio do Zeus. Ainda tem a chance de eu pegar investida aqui que reflete, né? Então vamos lá na Atena. Que eu já tenho efeito do ataque especial, então não preciso de outro. Nossa, velho. Tranquilo, Ifrit. Ah, então... seria bom se nós focasse nele, né? O desse cara não tá quebrando não, mano. Você tá doido. Caralho, isso aqui é mais difícil que o Minotauro, mano. Perdi muita vida nessa brincadeira. Ah, pelo amor de Deus, morreu. Cara, finalmente. Já matei o negócio, pode parar de vir já, tá? A desmaiação que Doom? Não, desmaiação que Doom não é, mas é frenético. A desmaiação que Doom não é, não. Resista dano de armadilha. Tá, esse aqui é útil. Esse aqui é sempre cair em armadilha, velho. Quando tá na loucura. Moeda, não vem isso aqui, velho. Nossa, minha vida tá baixíssima, perdi muita vida nesse negócio, velho. Você é louco, bolinha lá com escudo, extremamente resistente, velho. Obrigado por quebrar seu próprio escudo pra mim, bicho. Ai, que saco.
Seu chamado tirou uma flecha perseguidora, aumenta o dano da flecha. Resistiu ao dano dos inimigos. Pega isso aí, que eu tô com 15 de vida, velho. Loja do Caronte, por favor, que tem uma cura aqui, velho. Não tem como ser mais frenético que Doom, mano. Comprar aperfeiçoamento. Seu ataque é mais forte e inflige frio. Quaisquer efeito de cura são mais potentes, recupera 78 de vida agora. É, eu preciso desse aqui. Eu precisava desse aqui também, mas. Eu preciso desse aqui. Aí a gente pega esse daqui. Ajuda de Artemis, build level. Zeus ou mais vida? Eu preciso de mais vida. É, agora eu tô curando 4. Nice, 91, aí full life. Já vem aqui no de vida de novo. Pois é, meu segundo Game Awards eles estão meio loucos. Tem como não, velho. Doom é frenético na música, é frenético na gameplay. Às vezes você nem sabe o que tá acontecendo no negócio. Aqui você sabe, é tranquilo. Ô, bichinho chato, hein. Escudo é chatão, velho. Aí eu tava com bastante pé atrás de jogar o Hades por causa desse negócio de. Sabe quando o jogo explode e tá todo mundo jogando e fala, será que é bom mesmo? Ou tô jogando só porque tá. Só porque tá em alta, tá ligado? Eu sempre fico com o pé atrás quando o jogo tá muito estourado, velho. Porque na época que lançou, você falou, nossa, melhor jogo! Aí a gente fica assim, é. Será que é? Loja do Caron de novo, vou pegar mais vida. Cara, acho que eu vou pegar mais vida. Sei que é possível, né? Não sei se 200 é o máximo, não avisou que tem máximo, então. Tá, 225, não é o máximo. Agora é o Minotouro. Vamos lá, Minotauro, de novo, hein? Ué, já. Ah, eu consegui pular o Minotauro, então. Aí, falei que dava pra pular, velho. Dá pra pular a luta solo dele, velho. Você tá fudido, meu parceiro. That Minotaur whom you address is my dear friend, you pre- Como é que o cara chama o Minotauro de querido amigo, velho? O Minotauro é meu querido amigo. Beleza, mano. Compreensível. Jogo a lança, é isso. Velho. Oh, meu caralho, eu esquivei. Essa luta é a mais chata, cara. A luta do Hades não é nada chata perto dessa aqui, velho. Essa aqui é chata pra caralho, velho. Tirar bastante vida dele, hein? Que? Até o Poseidon ajudou um cara, mas aí não dá. É, nesse estado da luta eu já queria ter matado o Minotauro, velho.
Você chega aqui, velho, é só desgraça. Pera, a minha live tinha caído? O que tá acontecendo? Mano, essa luta aqui é muito mais difícil que a do Hades, velho. Como que pode? O cara é o chefe do inferno, velho. Mas essa... Mano do céu! Caralho, velho, eu não acredito que eu perdi uma morte aqui. Podia ter pego o frio, velho. O frio deu muito dano aqui, velho. Eu queria gastar essa morte no Hades, né, velho? As duas. Ah, velho. Caralho, você é muito chato, parceiro. Mais chato foi. Você é louco, o dano não sai, mano. Tá muito baixo esse dano do Minotauro. Ah, eu vou morrer de novo, mano. Ah, não quero gastar os dois negócios de morte aqui. Eu me recuso a gastar dois aqui, velho. Puta que pariu, velho. Puta difícil da porra, velho. Caralho, devia ter pego frio, velho. Você tá doido? Keepsakes hold power. Should I take the train? Tá, vou precisar pegar esse aqui pra me curar. Mais velocidade de movimento. Você nesse encontro com seu medidor divino 15% cheio? Não, pega esse aqui de movimento. I can do this. I can do this. É que bom, ainda tem um medidor previne morte pro Hades, né, velho? Ué, tinha que ter uma coisa pra fazer aqui? Só me dá uma cura grátis, top. Vida extra, benção de Zeus. Cara, minha vida já tá bem alta já, velho. Minha vida é 225. Eu vou de benção de Zeus. Após a chamada, você causa mais dano por 15 segundos. Julgamento nebuloso. O medidor divino carrega mais rápido quando você causa, sofre dano. Esse aqui é muito bom. Seu ataque emite raios que planta inimigos. Não. Pega isso daqui. Pra fazer o negócio mais rápido. Ó, já volta aí, meu querido. Vamos na. Se possível, nas que não tem caveira, né? É sempre melhor. Olha como limpar bem uma sala com esse negócio, velho.
Olha, você é louco, essa lança aqui, velho, com esse buff nessa parte aqui é essencial, velho. Ratinha ali estão passando mal, vamos ajudar eles a não passar mais mal. Porque eles sabem o que está acontecendo ainda. Não venha passar veneno para mim não. Sai fora. Certa lança, né, meu querido? Nossa, meu amigo, gente, calma. Seu ataque causa mais dano, seu tiro causa mais dano. Começa com o medidor quase cheio, é, um quarto cheio. Sim, deu uma queda, infelizmente aí. Acho que reabriu que ainda tinha bugado a qualidade. Tô tentando resolver, né, mas a empresa, o atendimento dela é meio bosta, velho. A internet é maravilhosa, mas... assim, digo que não cai assim, mas tá dando problema só em live recentemente. E esse é um problema bem específico de explicar pra empresa, porque tipo... para consumidor assim, mais comum, né, de empresa de internet, você não fala assim, ah, eu estou aqui fazendo live e está caindo quando estou fazendo live. Os caras não entendem, velho. Não estão preparados para atender esse tipo de coisa. Aí até alguém entender meu problema vai demorar uma vida, velho. Já estou há mais de um mês tentando, né? Então tá meio complicado. Cara, eu acho que a última eu vou tentar pegar ali a de Demeter. Se eu conseguir pegar o negócio de Demeter, de causar frio, a gente vai dar muito mais dano no Hades. O ataque especial, embora esteja com o bônus aqui de acertar 7, o dano não tá alto, velho. E tem algumas coisas que não veio aí no RNG, né, pra gente pegar de combo. Acontece. Paradinha aí só, de boa. Já vai matar você rapidinho. Não quer precisar desse veneno aí não. O que eu gostei bastante dessa parte do cérebro é que você cura muito rápido, velho. Com esse bônus aqui de curar quando você passa uma sala. Você cura muita vida, velho. É muita salinha pequena. Só que você não tome dano, velho. Isso é regaço. Então, reduzir o ataque de inimigo, escudo sagrado. Quando refletir causa mais dano. Não, reduz o dano que eu tomo no geral, velho. Bom, tá aí, já achei o negócio dele. Deep within the desecrated layer of the god-defiling satyrs lie the noisome contents of their profane rituals, so foul as to be indescribable. Cerberus just loves the stuff. A quiet taste. Eu não preciso seguir mais lá, né? Mas eu realmente queria pegar esse de Demeter aqui, velho. Senão eu não vou conseguir bater no Hades, velho. Não tem dano. Minha ganância pode ser minha perdição? Pode, mas... tô tentando pensar aqui no melhor que se fazer, né? Easy.
Não quero vender nada não. Mano, caiu de novo por acaso, que sei lá, eu tô meio encabulado. Toda vez que eu vejo o chat mega quieto, eu acho que caiu, mas não caiu não. Então beleza, segue o jogo. Por favor, que tenha a bênção de frio com a Demeter, velho. Nossa. É óbvio que ele que vinha um bicho chato, né, velho? Só porque agora eu quero pegar a bênção. Nossa, eu perdi mó vida aqui, velho. Tá, seu ataque mais forte inflige frio, sem usar seu tiro. Bom, esse aqui então, infligir frio. Não vou ter o alcance que eu tinha daquela vez, mas ainda assim vai ajudar bastante. Dá pra gente pegar aqui também mais vida máxima. Toma aí, meu querido. Toda vez tem que trazer um biscoitinho pro Cerberus. Cerberus derrotado, ele está bem. É importante o jogo dizer ali que eu não tinha visto a primeira vez que o cachorro está bem. Estamos no inferno, mas tudo tem limite, né, velho? É agora, hein? Vamos lá, queria ter meus dois negócios de morte, né? Mas o Teseu trollou minha vida ali. Vamos lá, senhores, é agora. Hype! The sea, the heavens and the earth, all of this belongs to my brothers. We are their kin by birth, but we are foreigners in their country. No, no mournful speeches. Now get out of my way. É, pau no cu do caralho. Impertinent brat. Fine. Impulsiveness runs in the family. Shut up. Tá fugindo, meu parceiro. Eu tô vendo ele atrás de mim aqui. Agora como que dá pra ver as pegadas? Caralho, velho, a área desse negócio é muito grande, mano. Será muito humilhante se você morrer pra mim com a bênção de Zeus, hein, ô Hades? Acho que você não vai ficar muito feliz, mano. Mano, esse... A caveira ela explode depois de um tempo, né? Você não mata ela. Cacete, velho. Mano, impossível você ter acertado isso. Caralho, que ódio, mano. Mas... Cara, isso é ridículo, velho. Eu já vou morrer. Thank you.
Mano, tem que ter dash duplo nesse cara aqui, velho. É louco. Já perdi toda a minha vida desviando de coisa também. Velho, puta que pariu, vamos todo mundo combar nessa caralho agora, filha da puta. Tô preso aqui. Aí chamou o cara de escudo ali, hein? Puta que pariu. Minha esperança é encher o negócio do Artemis e ficar atirando nele, velho. E ficar longe. É isso. Sai de perto disso. Caralho, Artemis, eu te amo, Artemis. Artemis, te amo, sua linda caçadora maravilhosa. Caralho, que mulherão da porra essa Artemis. Puta que pariu, nunca mais vou criticar esse dano dela, velho. Nossa, mano, meu corpo inteiro tá tremendo, velho. Meu Deus do céu, velho. Ai, que agonia. Ai, caralho. Por favor, que não tenha uma fase 2. Ah, vai tomar no cu. É sério? Ah, é sério, velho? Ah, aí tá trolando, velho. Ai, velho. E eu achando que ia zerar hoje. Pelo amor dos deuses, velho. Oh, it's just I met the goddess Demeter out there. The blessings that she offered, they just drain the heat and life from everything. I thought she saw to fruits and grains and vegetables and such. Not that I'm complaining. All gods and goddesses are to be feared. Top day deceptions. She has the power to give life or take it. It seems she's more interested in the latter, though. She's the eldest on Olympus, and your father seems to harbor a particular dislike for her. I don't know why. Top 10 decepções dos animes. I like the sound of this one here, good contractor. Go make it happen. É uma fonte na terceira etapa lá para se curar. De tesouro aqui, ó. Hereby authorizing this expenditure. And I look forward to seeing the result. Look what I got for you, boy. As one of Cerberus's heads receives the prince's gift, another muzzles something back into his hand. Thank you, boy. Velha coleira espetada. No time to rest. I finally made it to the surface, Nyx. Confronted father there out in the cold. I couldn't make it past him, but I was so close. Do not despair, as I told you before.
With effort and with time, most any setback can be overcome. Even your father. You have come closer to your goal. Achieve it. Ah, quebrado aquilo ali, velho. O cara deu aquela hora de dano no mapa inteiro e ainda deixou a vida inteira, né? Tomar no cu. Bem puto. Let's see here. Ai, meu caralho. Tá, eu preciso desse aqui. Causa mais dano pelas costas. Esse daqui pra marcar os caras. Gastei tudo, foda-se. How's it going? Boyo, next time you make it to the big VIP area upstairs, you watch out for those weapon-wielding gents out there. The eyeball soul thing that pops out when you beat them, you gotta squash those too, or else they'll grab their gear and come right back. Crush the souls of Elysium's exalted shades to stop them from regenerating over and over. I'll definitely do that next time I'm there. Essa dica aí foi muito tarde, né?